Olá, seja bem-vindo ao Clube Kratos. O clube dos velhos carecas trincados com pelos faciais incríveis e poderes divinos. Assistindo qualquer jogo de futebol, meu pai do nada. Bom mesmo, era o Zico. Fãs ateus de Dragon Ball quando Goku se transforma em Super Saiyajin Deus e não em Super Saiyajin Ciência. Você pode me dar um autógrafo? Me dê um lápis. Não, senhor, me perdoa. Pessoa que eu gosto vem até mim e me pede em namoro. Meu despertador. Como se isso fosse acontecer.